Apenas lembrar para a senhora que delegado Valdir não é um aventureiro. Dois, sou um apaixonado por educação. Venho de escola pública. Toda a minha formação foi em escola pública. Dois, a fundamentação legal existe. É permitido isso, tanto que em outras cidades do país já existe aplicação. Três, nós temos um projeto em tramitação na Câmara Federal de nossa autoria, que ampara as creches noturnas e que, inclusive, está finalizando a sua tramitação na Comissão de Educação, onde já tem parecer favorável da Comissão de Educação. Então, de deixar a senhora muito, muito tranquila. Não vou fazer da educação, da saúde e da segurança trampolim para a carreira política. Eu não preciso disso. Eu sou um nome honrado, sou um apaixonado, vou dizer novamente para a senhora, para a educação. E dizer para a senhora que se hoje não tem dinheiro para a educação e o atual prefeito prometeu 81 CMEs, isso é demagogia. Nós temos mais de 50 CMEs autorizados com recursos no Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, dos quais apenas uma unidade foi concluída, sete delas foi feito o levantamento por uma construtora que não existe e quebrou. Então, se nós quebrarmos a corrente da corrupção, a senhora acha que tem conhecimento que há poucos dias o prefeito, agora às vésperas da eleição, gastou 40 milhões com propaganda. A senhora sabia disso? A senhora sabia que nós temos contratos milionários com serviços terceirizados? E nós não temos esse pessoal nas escolas, na saúde? Então, dinheiro tem, professora. O que está faltando é uma pessoa de coragem, com compromisso, que não queira 10%, 20% de cada contrato no seu bolso. E esse compromisso, o cidadão que mora em Goiânia vai ter. Como eu disse para a senhora, não vou fazer da educação, da saúde, da segurança, trampolim. São áreas que eu conheço e que eu sou apaixonado, tanto que eu escolhi uma médica como vice. Então, deixar total a senhora muito tranquila. Né? Os professores numa gestão do delegado Valdir serão extremamente valorizados. E a senhora pegue. Eu estou propondo, sou a primeira pessoa, e a senhora pode dizer, mas é demagógico também, eu estou oferecendo aos professores de Goiânia escolherem um secretário de educação. Qual o candidato que propõe isso, professora? Nenhum. Está no nosso plano de governo escrito. Eu estou pensando em educação. E a senhora pergunte para os professores qual foi o único candidato que bateu nas portas das escolas e dos CIMEIs para saber a realidade da educação em Goiânia. A senhora pergunte quem que fez isso. O único que fez isso foi o delegado Valdir. Nenhum candidato. Muitos já foram prefeitos, foram gestores e acabaram com a educação em Goiânia e no país.